comecei na segunda etapa, fiz a terceira, fiz a quarta hoje e consegui um terceiro lugar. É um esporte maravilhoso que tem pessoas de todos os tipos, de todas as áreas, e todo mundo está junto. Isso que é legal. Trabalhar no Paraná é sempre muito gratificante. Aqui nós temos uma característica muito peculiar, que é uma prova onde o maior número dos inscritos estão na categoria aberta, né? A porta de entrada para o esporte. É bastante motivador e acho que isso contagia, de certa forma, todos os organizadores, as pessoas que estão participando. Eu acho que essa parceria que a federação fez com a Chevô, no meio do caminho entrou o projeto da Lei de Incentivo ao Esporte, com os patrocínios, eu acho que tudo somou. Tá? Eu acho que a gente começou a prova com 40, 50 competidores e a gente está fechando hoje com o dobro, que a gente está com 87, 88 competidores. Então a gente veio numa crescente muito boa e isso é resultado dessa parceria. Tem tudo a ver com a expansão do Enduro no Brasil. Não conhecia o Paraná, não soube desse poder que o Paraná representou nesse ano. Foi uma doce surpresa. Foi o resumo do que deveria ser o Enduro brasileiro. Que todo mundo que participou em 2016 das nossas provas aqui, que volta em 2017. Tá? Eu acho que promete que vai ser melhor ainda do que foi 2016.